O tempo tornou o conte suficientemente grande para casar-se, e foi num sonhão vara, numa cerimônia de escolha, ela escolheu Pando, o filho da Casa dos Curos, como esposo. Tornou-se então, depois de madre, a princesa do reino de Madras. Bhishma tratou ele mesmo de comandar os preparativos para as bodas. Por aqueles dias, tinha início a Era do Ouro da Dinastia Kuru, e Pando teria que viajar junto com seus exércitos para combater reis vizinhos. E assim se foi, e a vitória lhe sorriu. Pôde restabelecer a supremacia da Casa dos Kuros, que havia estado um tanto debilitada pela falta de um rei de fato. Por mais bondoso e justo que Bhishma se mostrasse, ainda era um príncipe regente e não rei. De fato, as vitórias de Pando foram tantas e tão formidáveis que logo a sua fama lhe tornou o general mais aclamado de sua época. Com o fim das campanhas de conquista, um vitorioso Pando dedicou-se a desfrutar um pouco de paz e tranquilidade. E assim foi nas estepes do sul, nas nevadas montanhas dos Himalaias, para caçar em companhia de suas esposas. Num bosque dos Himalaias, viviam um sábio e sua esposa. Naquele dia, dispostos a desfrutar de amor, como só os animais fazem, misticamente se tornaram as formas de cervos apaixonados. Enquanto eles copulavam, foram avistados por Pando, que, confundindo com um casal de um único exemplar, imediatamente alvejou o macho com uma flecha. Durante o breve período de agonia que antecedeu a sua morte, o cervo amaldiçoou, como não raro naquele tempo de maravilhas, falando-lhe com voz humana: "Atreve-se a nos molestar? Saiba que sou um sábio em forma de cervo, e esta que lamenta a meu lado é minha esposa. Tua maldade te custará a vida, da mesma forma que a mim, pois quando contraíres núpcias novamente, eis que a morte te encontrará." O cervo morreu, e de tristeza também sua companheira, em meio às inúteis súplicas de Pando para que a maldição lhe fosse retirada. Repreendendo-se continuamente com seu ato irresponsável, e sem ideia de como poderia escapar de semelhante maldição, Pando retornou à casa onde estava. Que irônico! Ele, rei vitorioso, general, aclamado, em um minuto abatido por uma terrível maldição. Assim assumiu-se com suas esposas e anunciou sua decisão: "Viverei para sempre nesse bosque e não retornarei ao reino." Assim, sabendo os motivos que levaram Pando a decidir tal coisa, as jovens não disseram nada que pudesse contrariá-lo. Era a chama da culpa que queimava a ambição de Pando. Só lhe restava viver como um sábio os iogues na floresta. "Minha vitória maior", Pando falando, "será sobre mim mesmo. Receberei da mesma forma o prazer e a tristeza. A honra será para mim o mesmo que a censura, e o amor não será diferente do ódio. Minhas austeridades estará em afastar a mente de todas as coisas mundanas." O mensageiro foi incumbido de levar a Hastinapura a mensagem de Pando a Bhishma e seus irmãos. Levou também todas as joias e sedas das princesas, que tudo renunciaram para estar com seu esposo. Diante da notícia da renúncia de Pando, toda a Hastinapura sucumbiu em tristeza. Bhishma sentiu que novamente o peso do reinado lhe caíra sobre os ombros. Alguns anos se passaram e Pando já conseguia se sentir satisfeito com sua decisão. Abrira mão de tudo que fosse mundano e, não obstante, alguma coisa que tudo aquilo pudesse fazer. Sabia já que também se livrara dos maus frutos que também poderiam surgir. O tempo, contudo, acabou por trazer Pando uma preocupação: ter filhos. Ouvira dizer da boca de sábios que um homem sem filho condena a si mesmo ao inferno. E aquilo tudo tomou logo uma proposição tal que o renunciado já nem mesmo dormira direito. Como teria filhos
se estava amaldiçoada a morrer quando fosse se encontrar com alguma das suas esposas, ou com quem quer que fosse. Foi Kunti que, penalizada com seu esposo, acabou por lhe dizer: "Talvez eu possa ajudá-lo, meu senhor, a libertá-lo de sua maldição." E assim contou-lhe de seu encontro com o sábio Durvasa, em sua juventude e a bênção a qual ele havia lhe presenteado. Ao saber da história, Pando não coube de felicidades dentro de si. Kunti poderia gerar um filho com o dom do Dharma, que seria ele a própria manifestação do Dharma na Terra. Assim, quando a configuração de planetas e das estrelas se fizeram astrologicamente favoráveis, em uma noite específica, Kunti recitou cerimoniosamente o poderoso mantra de quem fora presenteada. Os aldeões teriam visto naquela mesma noite uma luz maravilhosa pairar sobre a floresta. Meses depois, Kunti viria dar à luz a um belíssimo menino.